Gente, comprei esse mel aqui, ó. O favo, né, que eu tô com muita vontade de comer. Vamos ver se é a mesma coisa, né? Não sei. A gente compra tanto mel industrializado que às vezes eu até desconfio que esse favo aqui seja, de fato... Paguei R$ 20. Vamos experimentar pra ver se é gostoso. Ah, o cheiro é maravilhoso. Olha isso. Escorregando. Vamos ver se é o gostinho que eu lembro de infância. Hum, é do jeitinho como eu lembrava. Nossa, é muito difícil de achar esse mel. Obrigado. Tudo isso? Não acredito. Mas que roubo. Cuidado. Um cappuccino, por favor. E esse foi mais um vídeo pro canal. E não deixa de deixar o seu like, curtir, compartilhar. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Bye.